19 horas e 32 minutos, horário de Brasília. Estamos ao vivo aí para todo o Brasil, viu, gente? Quero mostrar para vocês quem tá comigo hoje de plantão no Estúdio 2, tá? Deixa só o retorno vir para mim, que ainda não tive retorno. Pronto, o retorno chegou para mim. Vamos lá para o Estúdio 2. Vocês vão comigo lá, vamos lá. Deixa eu ver se por gentileza, o senhor pode se levantar, por gentileza? Por favor, vem aqui. Aqui. Aqui, ó. Tó. Aqui, ó. Vai aqui. Aqui. Olha a cabecinha. Olha a cabecinha. Tó. Tó aqui. Esse. Tó esse. Tó esse aqui. Tó. Aqui, ó. Tó esse. Tó. Tó. Olha a cabecinha aqui. Olha lá. Aqui. Por gentileza, o senhor pode se levantar e se apresentar pro pessoal do canal? Pode? Olá, pessoal. Eu sou o Joquinha. Eu sou o Joquinha. O Joquinha Vieira. Vamos pôr o chapéuzinho? Vamos pôr o chapéu. Fica assim. Fica assim. Assim. Aqui, ó. Tô. Isso aí, ó. Aqui, ó. Aqui. Já era. Olha lá. Já... Adeus, chapéuzinho, né? Olha lá. Aqui. Na poltrona do Zé, né? Quem que aguenta isso, gente? Hã? Você viu aí, Edi? Quem que aguenta esse menino aí? Olha lá, destruindo o meu chapéu. Tá lá destruindo meu bonezinho que eu comprei de palha, esses aqui, ó. Paguei R$1,99. Agora, a tortura já, hein? A tortura. Não, tá destruindo ali. Joquinha! Você vai destruir o boné do pai? Hã? Não faz isso, não. Agora, a minha tortura, o Ivan, você não sabe o da maior, cara. Cada cápsula de café desse custa R$1,99, R$2,30, né? Cara, se você visse, meu amigo, eu perdi uma cápsula agora, eu ranquei quase minha unha inteira. Eu fui pôr minha cápsula, a cápsula não soltava o café, e eu desesperado, rapaz, tirei a cápsula, coloquei outra, e a outra foi pro Beleléu. Eu perdi quase R$2 de café jogado fora, meu amigo. Isso aqui é um luxo, né? Um café como esse aqui não pode jogar fora nada, tem que aproveitar até o pingo no i, né? E acabei perdendo meu cafezinho, joguei fora, rapaz. Fiquei dó, uma dó. E tá lá destruindo meu chapéuzinho que eu comprei com muito amor e carinho, olha lá. Olha lá, é que não dá pra vocês verem, né? Ele tá lá debaixo da mesa, destruindo meu chapéu. Olha lá. Ei, Joquinha, você é tinhoso, viu? Você é igual o Jalen, viu? Você é igual o Jalen, Joquinha, danado. Hã? Meus amigos, boa noite pra vocês aí. Estamos juntos aí, firmes e fortes, né? Hoje nós vamos falar sobre milhas aéreas da Smiles, porque, gente, olha, hoje começou o dia com explosão. Uma bomba, meus amigos. Só para vocês terem ideia, nós estamos aí praticamente com todos os programas explodindo com milhas aéreas e pontos. E nós juntos aqui hoje vamos destrinchar o Smiles, tá? Eu e vocês, nós vamos arrebentar a boca do balão, ganhar dinheiro com Uber, ganhar dinheiro com hotel, ganhar dinheiro comprando passagem, voando com milhas baratas, comprando milhas a preço de suculé. E vocês vão ver hoje, com o Leandro Vieira ao vivo, as minhas estratégias e a de vocês também, tá? Fazendo isso, vocês, ó, vira aí proprietário de milhas aéreas, tá? O que eu vou ensinar para vocês hoje aqui, vocês vão virar proprietários de milhas aéreas, tá? E ó, pega o passaporte de vocês, que o meu chegou hoje, o meu visto de novo, e o meu passaporte atualizadíssimo, aqui ó, dois, hein? Ainda dois, é, meus amigos, aqui ó, fui lá, renovei meu passaporte, ó, uma maravilha, chegou hoje pelos correios, ó, Leandro Vieira... Pode voar, porque, ó, coisa de primeira, viu? Primeira vez no canal, Leonardo Vieira, meu xará aí. Ah, vai falar que meu pai deu um pulinho na cerca aí, Leonardo, né?
Que é Leandro Vieira, Éder Vieira e Joaquinha Vieira. Hã? Toca aqui. Leandro Leonardo, né, meu amigo? Leandro Leonardo Vieira, né? Olha lá, ó, olha lá o suculé lá, olha lá. Olha lá o suculé. Hã? Nesse momento que ele faz isso, eu tenho que tirar ele de lá. Ele quer descer, ó. Ele quer que eu desça ele. Olha lá. Nesse momento ele dá essa bafinha aí, ó. Ele quer descer. Aí eu desço ele, agora ele vai dormir, né? Ele vai beber água. Ele vai beber água e vai dormir. Quem é novo aí no canal, sejam bem-vindos, viu? Obrigadão pelo carinho aí. Eu sempre começo a live cumprimentando quem está na live ao vivo com a gente, né? Vamos lá então, Carlão! USA, Carlão! Fica ligadão, Carlão, que eu vou falar um negócio aqui, cara. Você vai fazer um escândalo. Carlão, milhas, 17,50, Carlão. Tá um, olha, 17,50 o milheiro, Carlão. Tá top, meu amigo. E sabe de uma coisa? Você sai de São Paulo pro Rio de Janeiro, 6 mil milhas, Carlão. Cara, tá demais. Cara, sabe quanto tá pra ir pro Rio de Janeiro? Sabe quanto que tá pra ir pro Rio de Janeiro? De avião? Eu vou mostrar pra vocês aqui. Só Leandro Vieira, meu amigo. É Leandro Vieira na parada. Ó, R$ 105 pro Rio de Janeiro. De graça. De graça. Você faz uma ponte aqui, ó. São Paulo, Rio. Ó. Sala VIP. Pá, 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 de graça, ó. Maravilha. Uma viagem dessa maravilhosa. Hoje, nós vamos fazer hoje o barulho aqui. Tá? Cês, vou sacudir vocês com a Smiles. 17,50, Carlão, o milheiro. Já, já. Tá? Fica ligadão que vocês vão ver R$ 17 o milheiro, tá? Aprender essas técnicas. Beleza, meus amigos? Vamos lá? Maravilha! Toque, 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 toque. Quem tá ao vivo com a gente aí, deixa eu ver. Beleza. De ônibus é mais caro. Você pega um leito. Eu vou mostrar pra vocês. Você pega um leito da Rápido, da Reunidas e também da Rápido Ribeirão, não, a 1001. A 1001 e a Reunidas, você vai pagar uns R$ 160 para o Rio de Janeiro de leito. Nós vamos de avião airplane, R$ 105. O Carlão já falou: Leandro, meu amigo, me fala como que é isso? Não, Carlão, se prepara. Não, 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 não é isso não. Não é isso não, é outra coisa, meu amigo. Eu vou te mostrar aqui já já. Fica ligadão que eu vou te mostrar um trem aqui bom demais, viu? É 17,50 o milheiro, meu amigo. É, Leandro Vieira na parada, você vai ver. Eu não te falei que paguei R$ 2.500, R$ 3.500 nesse celular aqui? Então, você vai ver que maravilha. Fica ligadão que você vai voar pro Rio de Janeiro, meu amigo. Que eu sei que você quer vir pro Brasil e quer ficar definitivo aqui. Que eu tô sabendo que você comprou uns 6, 7 apartamentos lá em Natal. Que você vai alugar lá pro pessoal do canal para poder conhecer Natal nas praias maravilhosas de Natal que eu tô sabendo. E que você vai fazer um oba-oba para alugar os apartamentos. O pessoal do canal no suculé, né? Naquela promoção que só você sabe fazer. Que eu sei. Vendedor de carro aí nos Estados Unidos não sabe vender apartamento aqui no Brasil? Ha! Conta outra, meu amigo. Vamos lá. Chega de lero-lero, Carlão. Você tá muito danadinho aí. Vamos lá. Bruno Reit, boa noite. Tô sabendo de umas novidades do Ducks também, pessoal. Ó, hoje eu botei para quebrar. Hoje eu falei assim, ou vai tudo ou racha, né? Peguei os gerentes do RB, peguei três hoje, mas deitei o caneco neles. Falei para os três, olha, não é possível. Tanta gente aí aprovando o Ducks que nem água, abre a torneira, o Ducks cai. E os nossos parceiros aí que tá há tempos aí nada. Olha, tem um menino lá de Minas, ele chama Marcos. Ele tem. Tudo bem que o cara tem grana e tal. Mas o cara não investiu nada, pegaram o Ducks de cara. Abriu a conta, pá! Pegou o Ducks. Com a Nossa Senhora Júlia, né? Ah, mas eu já cheguei enquadrando ali e falei: vem cá. Bruno Reit, Kenny Borba. É, Kenny Borba não. Bruno Reit, Jalen Barbosa, o Cláudio, o Clóvis, o Rubens, o Paulo, o Adriano. O Márcio Sobral tá aí, ó. E nada, meus amigos. Não, peguei o. Não, Leandro, a gente vai flexibilizar. Vamos flexibilizar. Os meninos ouviram o áudio aí. Eu deitei essa ré. Ah.
Tem que ter hora que tem que apertar, né? O Juliano Vieira também pôs seu nome lá. Falei, absurdo isso. O pessoal tá aí 2, 3, 4 meses pedindo, implorando e nada. Vai lá na Abril na Bahia, lá o pessoal tá mergulhando na Bahia de cartão Dux. Não que esteja errado, de jeito nenhum, mas vamos flexibilizar para São Paulo também, né? Que é isso, né? Maravilha. Esquema Ponzi, boa noite. Jalen Barbosa, meu parceiro diamante. Marciano Kitten. Antunes, boa noite. Leanne English First, membro. Sandro Mota Black, Carlão e USA. Black do canal Dalton Luiz, diamante. Célio Elias, Platino, Márcio Sobral, diamante. Márcio, me dá uma notícia. Como está nossa querida, amada Recife aí? Deu uma melhorada aí na situação. Melhorada não tá, né? Mas me falaram que injetaram, o governo federal injetou um dinheiro aí para ajudar na situação aí, né? Que bom, né? Pelo menos o trabalho sendo feito, né? Maravilha. Adriano Pessoa, Black do canal, Cláudio Lopes. Ô, Cláudio, falamos de você hoje, viu? Hoje tocamos no seu nome aqui. O Cláudio é um menino que viaja bastante, viu? Esse aprendeu voar, viu? Ainda mais hoje, vai aprender a voar mais barato ainda, viu, Cláudio? Fica ligadão aí. Lucas Carvalho, Platinum do canal, José Belton, boa noite, Lima. Guto Gold do canal, Atanã Cruz, oficial, Gold. Sil Santos, obrigado, viu? Membro do canal Edinho, printa Sil Santos aí. José Luiz Amaral, boa noite. Eduardo Castro, membro. José Luiz Amaral, Black. Jalen Diamante, Kenio Diamante também, hein? É maravilha. Carlão Black. Clóvis Juliano Júnior, Diamante, Carlão e USA Black. Roberto Santana, Diamante. Maravilha. Victor Vasconcelos, Platino. Maravilha. Show. Kleber Santos. Platino também. Marisa, boa noite, minha querida. Seja bem-vinda, viu? Renan Aurino, Platino. Marcelo Davidson, Black. Moisés Sifani, boa noite. Roberto Garcia Pinheiro, Black. Alexandro, boa noite. Cosme Rodrigues, Diamante. Lucas Carvalho, Platino. Carlos Strato, boa noite, meu querido. Mato Grosso do Sul e Mato Grosso, Campo Grande. Um abraço, viu? O pessoal aí, um abraço para Coxim. Pessoal de Aquidauana, Miranda, Cacilândia, Jardim. Um abração para todos vocês aí, viu? Mato Grosso e a linha do Mato Grosso do Sul. Eita! Campo Grande, um abraço para vocês também aí, viu? Dourados, um abração para vocês também de Dourados nos assistindo aí agora, tá? E a galera dos Estados Unidos aí, Nova York, o João Maria que voltou com tudo, depois que ele viu o saculé do Limited ontem, ele voltou com tudo aqui, o João Maria, o Roberto. Gente, tenho novidade para vocês do Select, tá? Tô com novidades no Select, vou postar já já na comunidade de membros. Então quem não é membro, vira membro aí que eu vou postar a comunidade lá, os contatos do Select. Dois gerentes Select, ó, um suco leve. Tem um aí que entrou com a explosão, querendo aprovar o Limited, né? O homem me chamou aqui umas 3 vezes querendo entrar no grupo para liberar o Limited. Mas eu não deixei não. Como eu sou danado de ruim, eu não deixei. O homem me chamou aqui e mandou, ó, o nome dele aqui. Ele falou assim para mim. Eu vou até printar para vocês verem aqui. Ó, como que ele me abordou. Eu sei que o membro que me indicou ele tá assistindo a live. Tenho certeza que vai postar isso para ele ver, né? Mas eu vou fazer mesmo assim. Ai, ai. Quer ver? O homem tá doido, né? Tá lá, quer ver? Vamos lá. Bom dia, Leandro Vieira. Tudo certo, irmão? O Carlos passou seu contato. Sou gerente do Banco Santander Select. Eu tô disponibilizando a ele um cartão Limited. Legal, vamos estreitar a parceria. Disponibilizar cartão Black pro pessoal do canal. Show! Você tem algum grupo de alta renda? Aí lá vai eu, né? Fazer meu lobby, né? Lógico que eu tenho. Tem uma fila de espera de 100 pessoas aguardando. Mentira, né? Tem 25. Mas. Eu tenho que fazer um pouquinho de lobby, dar uma moralzinha pra mim também, né? Senão o homem vem com tudo querendo já entrar no grupo, né? Não, não é assim que funciona o bagulho aqui, não. Tem que ter respeito, né? Né não, ô Cláudio? Tem que ter respeito. Eu vou postar os dois contatos do Select na comunidade de membros, tá? Então quem virar membro vai ver lá na comunidade os dois contatos do Select, tanto
nossa parceira, que também tá feliz da vida, a minha colega aqui, a nome dela, a Thunders, bonita, viu? Muito bonita também, tá aí com a gente, nos ajudando com o Select, tá? E vou falar das promoções do Select para vocês também, tá? Maravilha, vamos lá então? Show de bola, toque, toque, toque. Dalton, beleza? Seja bem-vindo. Ô João Maria, depois dessa, você vai querer mudar pro Select daqui da Praia Grande, tá? Nós temos uma gerente da Praia Grande, a Thunders, lindíssima. Olha que mulher linda. Olha que gerente princesa, ó. É, nossa gerente do Select aqui, lindíssima. E temos também o gerente do Select, que o João Maria falou que ele é bonitão, né? Que é o Lucas. E João Maria, se comporta, viu, danado? Vamos lá então, gente. Se vocês puderem se inscrever no canal aí, sejam bem-vindos, viu? Botãozinho vermelho, se inscreve no canal. Botãozinho azul, vira membro do canal. Pegando a câmera do celular, você aponta pelo QR Code. Você é transferido aí para o Seja Membro. Iniciante, pleno, amo, alta renda, sou Black Card Luxo, tá? Os Black, vocês podem entrar. Se não tiver lugar, a gente põe na fila de espera, já chama vocês. Tem um grupo aqui no WhatsApp de espera, tá? Mas podem ir entrando que eu vou colocando na reserva. E assim que vai abrindo, eu vou colocando, tá bom? Falou sim, João Maria. Larga de ser mentiroso. Falou sim, vai. E já me manda logo que eu tenho novidade do Limite para você, tá? Lá no Instagram, nós estamos como Cartões de Crédito Alta Renda. E se vocês puderem nos ajudar lá no canal 2, Cartões de Crédito Alta Renda Retrô, nós vamos sortear, né? Vamos sortear R$ 500, 5 Pix de 100 e também vamos sortear 3 moletons completando 1.000 inscritos, tá? Então, completou 1.000 inscritos, nós vamos sortear aí R$ 500, 5 Pix de 100 e 3 moletons, independente do tamanho aí, adulto, feminino, tá? É só clicar nesse QR Code, canal Cartões de Crédito Alta Renda Retrô. Retrô porque é os vídeos antigos que ajudaram a galera aí durante todo esse tempo aí com a gente. Mais de 5 anos e meio de canal, tá? Tem vídeo com 2 milhões de views, 1 milhão de views, que ajudou muita gente aí, tá? Então, se vocês puderem nos ajudar aí com esse canal, vai nos desafogar um pouquinho o canal 1 com mensagens e perguntas que já está exposto no vídeo. Tá bom? Beleza? Maravilha? Qual que é o outro post? Live de hoje. Maravilha? Show de bola. Toque, toque, toque. Alta renda cartões lá no Instagram. Beleza, meus amigos? Show de bola? Por onde anda o Rodrigo Mesquita? Vamos dar uma olhadinha aqui. Mesquita viajando, né? Ele está viajando. Vamos ver aqui. Ah, Casa Branca. Maravilha, hein? Ó, top, hein? O homem tá curtindo a vida. Viajando hoje com milhas. Pois é, top demais, né? Anderson, e Merrick também tá só vivendo de bom e do melhor lá nos Estados Unidos também, né? O Brunão, Desetrap também, o Carlão, né? Maravilha. Vamos rodar então? Vamos conhecer aí o Levi e a Raquel? Se vocês quiserem começar o mês com o pé direito, abrir uma conta no original, uma degustação, por exemplo. Você quer abrir uma conta sem compromisso no banco original, sem pagar tarifa? Escolhe o pacote avulso, igual eu tenho. Pacote avulso do original. Aí você escolhe o cartão internacional sem anuidade. Faz um teste, vê se você se adapta ao modelo digital. O Levi e a Raquel estão tá à disposição de vocês. Só chamar eles aqui, não baixa o aplicativo não. Chama ele vai dar um start, ou a Raquel. Aí eles vão ser o seu gerente na sua conta, ou a Raquel ou o Levi, tá? E aí você chama os dois. Bate um papinho, vê qual você vai fechar aí a abertura da conta. Abriu a conta, ele vai dar um start, você vai virar cliente da conta deles. Cartão Black, Platinum Gold Internacional. Black com 1,5%, Platinum 1, Gold 0,50, o Internacional 0,30. Sem anuidade, o Internacional. 1 ano grátis, Gold, Platinum e Black. Mantém-se isento da anuidade no segundo ano por gastos mensais. 1.000 no Gold, 2 no Platinum, 5 no Black, mensal a fatura. Levando o salário isento também a anuidade ou fazendo investimentos. 10 no Gold, 20 no Platinum, 50 mil no Black, isenta anuidade também, tá? Banco original com cashback no Black, Platinum, Gold e no Internacional, tá certo? Mato Seixas Corretor, o Guilherme e Flávia Márcia também aí, arrepiando os cartões da Porto Seguro, seguro residencial, seguro fiança, CAP fiança. Você que vive de aluguel aí, o CAP fiança ajuda bastante, né? Depois você recupera esse dinheiro aí corrigido, né?
Tem fiador, cabo fiança, seguro aluguel, né? Seguro de celular, seguro de carro, moto. Tem consórcio, financiamentos. O que você precisar da Porto Seguro, seguro residencial, empresa de frota, tá? Chama eles aí, dá um ok que você vai gostar do atendimento desse pessoal, é legal, viu? E sábado, dia 11, eles vêm para cá fazer uma live exclusiva e com novidades da Porto Seguro. Tá certo? Maravilha? Toque, toque, toque. Vamos rodar? Number, number, José. E aí pessoal, aqui quem tá falando com vocês é o Moisés de Tubarão, Santa Catarina. Eu venho participando desse canal, sou membro do canal já há 4 meses. Fico muito feliz de ter conhecido o canal, o Leandro, e através deste canal eu consegui o que eu tanto procurava. O meu sonho era ter minha casa própria, estava lutando com outras instituições e não tinha sucesso. Até então que o Leandro falou para os membros do canal que tinha tido uma parceria com a Caixa Econômica, com a Suane e com o Zênio. E eu, pensando em cartão de crédito, consegui o habitacional, o meu sonho tão esperado. Então, eu vim aqui agradecer primeiramente a Deus, ao Leandro, ao Zênio, à Suane, né, que me concederam essa oportunidade tão grande, né, que eu estou muito feliz hoje de ter conquistado e conseguido a minha casa própria. E digo para vocês, continuem, né, insistindo, continue seguindo esse canal e não deixe nunca de fazer o que você precisa fazer. O seu sonho pode ser realizado quanto menos você esperar. Um abraço a todos e obrigado a todos. Não, não é José, esse é o Moisés. É que eu apertei o botão errado. Mudaram aqui os botõezinhos e o José ficou para cima. Então eu mudei, mas o José, no meio da live, eu coloco o José então, porque eu falei o nome de José, tá? Vamos lá. Gente, vamos lá então. Ontem eu falei, anunciei para vocês a novidade do Select, né, dos cartões. E hoje nós temos aí em massa uma novidade maravilhosa aí do Santander, né? Inclusive, deixa eu ver se está aqui no meu celular. Eu só não posso expor a imagem, porque foi pedido para que eu não fizesse isso. Mas não tem problema, a gente vai ler aqui sem nenhum problema também. Maravilha, show. Então vamos lá. Só para que vocês entendam o que está acontecendo com o Select, tá? No Select, a partir de hoje, dia 1º, gravem aí. Eu não posso expor porque é um documento interno do banco que pediram para mim não expor. Então eu não posso expor por isso, tá? Senão eu colocaria para vocês verem aqui o material da imprensa de interna do banco, tá? Mas só para que vocês saibam, a partir do dia 1º, que é hoje, até o dia 31 de agosto, 1º de junho, a 31 de agosto, o Santander está com uma campanha de isenção na anuidade da conta e também do cartão Unique. Então gravem aí. Pacote Select Plus R$ 96,90 tem direito a um ano grátis da conta. E se você pedir o cartão Black ou Infinity Unique ou a dupla oferta, em até 3 meses a abertura da conta, por exemplo, você abriu a conta agora, você não quer o cartão. Aí daqui um mês você fala, ah, eu quero o Black, quero o Infinity. Você tem 3 meses para pedir o cartão e usar o cartão. Um ano grátis na anuidade do Infinity ou do Black ou dos dois. Unique. Unique, tá? E a conta corrente Plus do Santander também é a conta chamada Conta Corrente 5350, que é o Select Plus, tá? Isenta anuidade por um ano também. Então, abriu a conta no Select, um ano grátis no pacote Plus, pediu o cartão Black Infinity Unique, um ano grátis também no cartão, tá? Outra novidade é a LCA. Abriu a conta, pode investir numa LCA com 94% do CDI, tá? Top, topíssimo também, para 90 dias. Também uma promoção COI com ganho. COI, tá? COI, ganha-ganha, IPCA. Também aí, a partir de tickets, 2 anos, os tickets acima de 100 mil para novos clientes que realizar a primeira aplicação, 90 dias também. Top, viu? E a maior novidade deles aí, que eu achei suculé demais, é os cartões Unlimited, né? Onde os cartões Unlimited têm agora novidades, né?
O Infinity e o Black passam a partir de hoje pontuar 2,6 pontos por dólar gasto e 3 pontos internacional, tá? Anuidade isenta a partir de 20 mil reais a partir de agora. Era 40, agora é 20, metade. E a renda era 40, caiu para 30, tá? Ilimitado a sala VIP do Lounge Key, ilimitado a sala VIP do Dragon Pass, os dois. Lounge Key limitado para o titular, 7 adicionais grátis e 8 convidados por cartão por ano. Então, isso se aplica ao Lounge Key, se aplica ao Dragon Pass. Mastercard Black limitado, titular, 7 adicionais, 8 convidados no Lounge Key, tá? Então, top, topíssimo também. Beleza? Então é a novidade do Select para esse ano até 31 de agosto. Então, ou seja, o Limited já mudou real, então o Limited é definitivo. E a campanha de isenção de um ano e no Nick um ano é até 31 de agosto. Tá? Isenta também por. Virou Select, o Nick tem metade da anuidade. Tá? Então virou Select, o Nick ganha 50%, ganha no Elite, ganha no Style, ganha no Free, ganha no Mundo 1, 2, 3. Tá? Então os cartões que ganham 50% serão os cartões. Podem gravar aí. Eu tenho aqui a nota da imprensa, do banco, interna do banco. Os cartões terão 50% de desconto. Tá? O Mundo 2, 3, Style, Elite e o Nick. São os cartões que vocês terão desconto aí com 50% virando Select. E se manter, né? Se manter os gastos, por exemplo, no Elite, no Nick, você já ganha 50% virando Select, tá? 50%. E aí depois é um ano grátis por gastos mensais ou investimentos. 30 mil investiu, Black Infinity isenta anuidade enquanto os 30 mil tiver investido. Pacote da conta Select isento por um ano, tá? Pacote tarifa do Santander Select isenta por um ano. E cartões Unique Black Infinity isento por um ano. Se você pedir ele em até 3 meses após a abertura da conta do Santander Select. Tá ok? Novidades aí do dia 1º de junho a 31 de agosto. Maravilha? E se você não é Select, quiser abrir uma conta, tem renda para isso, na comunidade de membros, eu vou deixar aqui o contato para vocês dos membros, tá? Ó, aqui no vídeo. Você vai clicar aqui no, na comunidade, tá? Ó, deixa eu mostrar para vocês. Vamos clicar aqui na comunidade, tá? Comunidade, início, vídeo, playlist, comunidade. Na comunidade vai estar aqui os vídeos exclusivos, tá ok? E vai aparecer o contato do gerente aqui para vocês. Se você quiser excluir a consulta do Serasa, atualizar o endereço e pelo WhatsApp também excluir as consultas, o aulão para membros Amo, Alta Renda e Black Card Luxo já está disponível. Só você clicar lá na comunidade e mandar bala para poder assistir o vídeo aí. O vídeo tem 26 minutos e 35 segundos. Aqui eu explico passo a passo o que você pode fazer para excluir as consultas direitinho, endereço e também pelo WhatsApp, tá? E aí vai te ajudar, eu falo aqui também direitinho quais são as consultas que podem não excluir, tá? E a quantidade que é bom manter. Então aqui eu explico tudo para vocês, beleza? E se você gostou do vídeo, o vídeo foi útil, valeu a pena, clica aqui nesse botãozinho aqui, ó, valeu demais, que é uma novidade para mim também, ó, valeu demais, vem aqui, fala, Leandro, valeu demais, tô cinquentão de presente, e pá, e manda aqui para mim, tá? Se o vídeo foi bom, foi útil. Se foi mais ou menos, dá 2. Se foi médio, aqui é ruim, tá? O R$ 2 é ruim, o R$ 5 é regular, o R$ 10 é bom e o cinquentão é ótimo. É o score, tá? Maravilha, show, beleza? Vamos lá então? Então vamos lá. Como vocês sabem, nós temos aí um programa chamado Smiles que é top demais da conta. E o Smiles, você pode somente assinar o plano Smiles, assinar o programa, que é Smiles, não pagar nada. Só de você assinar lá de graça, vai lá, preenche seus dados, você já vira a categoria branca, que é a Smiles. Você está lá no clube, você faz parte do clube da Smiles. Tá? Você tem que fazer isso para poder transferir os pontos dos cartões para lá.
E aí você tem a opção de assinar o Clube Smiles e pagar uma mensalidade por mês. Aí você vê qual que cabe no seu bolso, né? Quanto mais caro você pagar o plano, mais você sobe de upgrade rápido para a categoria. E na Smiles nós temos aí a categoria máxima, que é a Diamante, tá? Que eu vou mostrar para vocês. Na Diamante, quando você chega nessa categoria, você tem direito de vários benefícios, incluindo uma passagem espelho ida e volta de graça para o Brasil e na América Latina, voando com a Gol, tá? Então, quem é Diamante tem esses benefícios. Além de poder levar bagagem, prioridade no embarque, sala VIP de graça, entre outros benefícios mais que o programa tem, tá? Então, para a gente começar, vocês têm que saber que existe isso, tá ok? Maravilha, show de bola. Pois bem. E aí, quando você entra no programa da Smiles, por exemplo, você não assinou nada, você vai receber as informações dentro daquilo que você é, tá? Então nós temos lá na categoria a iniciante, que é o programa Smiles, que é o laranja. Aí você dá upgrade ao programa, você vai lá para a categoria prata, e aí na prata você acaba ganhando benefícios com a Gol. Ouro, que é o Gold, aí você tem outros benefícios aqui mais, e os benefícios inteiros que o programa te dá. E o diamante, que é o top suculé da Gol, tá? Smiles Gol. Então, dentre esses, é isso que nós temos, tá? Até o final do ano eu devo chegar ao diamante. Eu sou ouro hoje e até o final do ano eu completo o ciclo e eu vou virar diamante. Isso é minha meta. Até dezembro eu completo o diamante, tá? Pela quantidade de milhas e pelos benefícios que eu tenho com a Gol, tá? Então, quando começou o ano, de presente eu ganhei três trechos, né, pela Gol. E vocês também, já sendo clientes da Gol, você acaba também tendo benefício. Ok? Maravilha? Então, conhecendo o programa, então você pode entrar, se inscrever, não pagar nada no clube, assinar o clube, tá? Assinar o clube e ganhar aí milhas por virar parte do clube. Então, quando você vira assinante do clube, você recebe informações primeiro, tem novidades com voucher, com desconto para comprar milhas e também acelera os seus processos para poder mudar para a categoria da Gol, tá? Gol Smiles. Beleza? Bem. Muitos têm dúvidas, como que eu acumulo milhas além de assinar o programa? Então vai marcando aí, tá? Pega uma canetinha, vai marcando, ó, primeiro então, ganhar milhas assinando o plano Clube da Smiles. Assinando o clube, você vai ganhar milhas. Por exemplo, assinei o plano 1.000. Vou ganhar mil milhas por mês e qualificá-la para transferir para o programa da Gol, da Smiles. Então, eu vou dar upgrade para categoria branca, para categoria prata, ouro ou diamante. Tá? Então, ele vai dando o up para você mensalmente aí. Beleza? Bem, Leandro, além de assinar o clube, ganhar milhas assinando o clube, onde eu ganho mais milhas com a Smiles? Você ganha buscando voos, ou seja, voando com a Gol e suas parceiras. Você ganha reservando hotéis com parceiros, no caso Booking.com, pelo site do Gol da Smiles, pelo aluguel de carro pela Localiza, também Uber, alugando o veículo Uber, eu ganho milhas, e comprando no shopping da Smiles também eu ganho milhas. E além de tudo isso, usando o cartão de crédito da Gol Smiles, na categoria Internacional, Gold, Platinum e Visa Infinity, tá? Então, dentre os cartões que eu tenho, também eu acumulo milhas usando o cartão de crédito. Os pontos do cartão pelo Bradesco, Santander ou Banco do Brasil volta para mim. Esses pontos caem direto na plataforma de bônus do programa e ali ele qualifica a quantidade de pontos que eu ganhei qualificado, que eu já vou mostrar para vocês. Tá? Então, são as possibilidades que nós temos também de ganhar milhas, além de usar o shopping e transformar a quantidade de milhas do shopping em mais milhas ainda. Tá? Então, dentre essas possibilidades, eu vou me acelerando ao programa da Gol. Tá?
E além disso, eu tenho aquelas jogadinhas de comprar milhas barato e ganhar bônus comprando milhas. Então, se eu ganho milhas comprando com o cartão, eu ganho milhas na promoção. Compre tantas milhas, transfira tantas milhas e ganhe tantos por cento de milhas, ali eu já ganhei. Só que eu vou ganhar mais, porque eu vou usar o cartão de crédito. E quando eu pago com o cartão de crédito, eu ganho milhas pelo programa do cartão. Então, se eu estou ganhando milhas, comprando milhas, transferindo para o parceiro e usando o meu cartão, eu ganho 3 vezes. Vou mostrar para vocês. E além disso, os vouchers que vai gerar para você ganhar desconto comprando milhas, tá? Então, nós vamos pegar aqui, por exemplo, fazer tudo aqui eu vou mostrar para você, ilustrando aqui, para que você entenda fazendo exato, tá? Então, por exemplo, vamos supor que eu queira voar, aqui está Natal, Porto Alegre, não tem problema. Um adulto, cabine econômica, e esse voo eu quero fazer comprando no cartão de crédito. Então, esse voo aqui, quando eu fazer o check-in, passar pelo controle e debitar que eu viajei com a Gol, então eu ganho milhas baseado ao valor que eu comprei da passagem. Se foi econômico, se foi executiva, se foi light, se foi plus e por aí vai. Cada voo tem um programa aí que você vai pagando um pouquinho mais caro, aumenta a quantidade de milhas e por aí vai. Tá certo? Então aqui seria uma possibilidade. A outra possibilidade seria reserva de hotéis. Então, em reserva de hotéis, por exemplo, eu posso reservar o hotel, pagar um cartão de crédito e ganhar milhas pelo cartão de crédito e pelo hotel. Em uma promoção, reserve o hotel e ganha 10 mil, 10 milhas. E posso também reservar o hotel com milhas. Então, se eu tenho uma quantidade de milhas legal que eu ganhei, não fiz esquema. Eu estou fazendo exatamente o processo legal, né? Então, eu não tô ensinando vocês a fazer esquema. Que até agora eu não falei o esqueminha, né? Eu estou falando tudo que é legal. Que tem mais coisas para ganhar milhas ainda. Tem outros meios também, né? Eu já vou explicar. Mas esses são os caminhos legais. Então eu posso reservar o hotel aqui no, na, na plataforma, pagar no cartão de crédito e ganhar milhas alugando o quarto do hotel. E posso também trocar as minhas milhas pelo hotel e não pagar nada em dinheiro, mas usufruir, né, das milhas que eu ganhei em um hotel e não pagar em cartão. Eu vou economizar. Lembra que eu falei para vocês que se nós tirarmos, né? Se nós tirarmos a viagem do avião e tirarmos o hotel, praticamente 90% da viagem está aí. O peso maior é o avião e o hotel, que o restante é alimentação e passeio. Entendeu a jogada? Então, assim, você quer viajar legal, elimina o avião e elimina o hotel. Esses dois é o peso maior de uma viagem. Só para vocês terem ideia, uma viagem para Nova York, o hotel lá tá mais baratinho, 85 dólares, para não falar que é purgueiro, né? 85 dólares para não falar de purgueiro. Aí você multiplica 85 dólares vezes 5 é o valor da diária do hotel. Vezes 10 dias que você vai ficar lá, você vai ter uma fortuna do hotel. Então você imagina você não pagar o hotel. Você já eliminou esse problema. O avião para lá, você vai gastar uns 2, 3 mil reais. Você imagina não pagar esse voo, né? Então, tudo isso nós temos que saber usar, tá? Então, o hotel aqui eu posso reservar e ver quantas milhas eu tenho alugando o quarto. Por exemplo, eu quero ficar em Nova York, né? Vamos lá, Nova Iguaçu, não, filho. Eu quero em New York, Nova York, Nova York, meu lindo, Nova York. Vamos colocar uma data aqui longa. Sempre você faz uma pesquisa. Dá um prazo, porque quanto mais longe você pesquisar, mais barato é. Tá? Então, vamos pesquisar aqui, vamos alugar esse quarto para março. Eu quero ver neve, né? Nevasca. Vamos pegar uma terça-feira o voo, o hotel lá em Nova York, e vamos voltar dia 14, não, dia 21, dia 14. Dia 7 ao dia 14. 7, tá? Esse vai ser o período de viagem nossa.
Vamos colocar aqui. Um quarto, duas pessoas. Ganhar milhas. Olha aqui, ó. Ganhar milhas. Vocês estão vendo aí? Dá para ver, não? Dá para ver, Edinho? Dá para ler bastante, não? Dá para ler? Vocês estão conseguindo acompanhar aí? Ó, vou circular para vocês, ó. Vocês vão comprar, pagar com ganhar milhas pagando com cartão de crédito ou usar as milhas para reservar o hotel. Você escolhe, tá certo? Você decide o que você quer, ganhar milhas ou trocar suas milhas. Aí você vê nesse momento qual que é a sua oportunidade, tá? E aí nós vamos então ganhar milhas, tá? Eu não vou trocar com dinheiro, eu quero ganhar milhas. Vamos reservar então esse hotel. Ele vai pesquisar. Logicamente, pessoal, que eu não faço só isso, eu vou em todos os programas, tá? Então, quando eu fui para Nova York, eu olhei Latam, eu olhei a Gol e olhei a Azul, que é onde eu tenho minha concentração de milhas, tá bom? E aí, gente, eu encontrei aqui, ele traz, eu posso filtrar aqui também, tem 499 resultados, eu posso filtrar. Mas, por exemplo, ele me trouxe aqui que se eu alugar esse Casa BKL aqui e tal, eu vou ganhar 350 mil milhas alugando esse hotel. Só que aqui o sistema não entende o que que eu quero. Então eu vou filtrar aqui, ó, e vou falar para ele que eu quero o um hotel barato. Tá vendo? Eu quero quantas estrelas. Então é igual vocês já fazem, né? No dia a dia. Então eu vou pagar, eu vou ganhar milhas, e aí eu escolho que eu quero preço mais baixo primeiro, né? Quantas estrelas e o valor que eu estou disposto a pagar, tá? Aí vai aparecer Marriott e todos os hotéis que praticamente tem aqui no aplicativo, tá? E aí assim que você filtrar o sistema aqui, ele vai trazer para você o hotel que você filtrou com a quantidade e valor que você está disposto a gastar, tá? Então, Manhattan Hotel muito bom também, 36 mil milhas você ganha. Esse eu não conheço. Social, esse também não. Esse também não. Residência, sim, esse sim. Esse Residência, sim, na Times Square, ó, que luxo de hotel. 69.550 milhas você vai ganhar, tá? E por aí vai, tá? Vocês vão procurando aqui, ver qual que é mais barato, coloca pelo preço, coloca 3 estrelas, 4 estrelas, e você vai procurando o hotel e ganhar milhas dessa forma. Se quer usar, você inverte o papelzinho ali. Beleza? Show! Maravilha! Então, nós vimos duas opções até agora, né? Comprar e ganhar milhas voando com a Gol e suas parceiras e o hotel comprando ou trocando. E voando a mesma coisa. Eu posso trocar as milhas voando ou comprar e ganhar milhas ou comprar o hotel e ganhar milhas ou trocar milhas e não ganhar, tá ok? Bem, Localiza também ganha dinheiro alugando o carro pela Localiza. Então, na hora de escolher o carro, ele vai perguntar para você aqui, ó. Se eu quero ganhar a diária do carro pagando com cartão de crédito, e lembre-se que você também pode usar as milhas para alugar o carro, tá? Ó, então eu tenho essas duas possibilidades: ganhar milhas ou trocar milhas com o carro na Localiza. Lembre-se, se você escolher ganhar milhas, foque no cartão de crédito que mais pontua. Então, assim, por exemplo, quais são os cartões bons que nós temos hoje que mais pontuam? Latam, Smiles, Azul, Pão de Açúcar, Dux Eurobike, Autos do BB, a Eterno. Aí depois os cartões vão vir com 2,5 ponto, 2,5, 2,2, 2,6, 2. Aí você vai escolher aquele que mais você encaixa ao que você está buscando. Tá? Então sempre dê preferência na hora de pagar o hotel o cartão que mais pontua, lógico, que você leve vantagem. Não tem spread, não, o IOF, se possível não tiver, melhor ainda, mas se tiver IOF, não ser, né? Se for um cartão brasileiro, vai pagar o IOF 6,38. Mas se não tiver o spread, melhor ainda, né?
Então, escolher um cartão que onde você tem vantagens. Vou comprar passagem internacional. Então, qual cartão que eu vou usar? O cartão que me dá mais benefício para uma viagem internacional. Se eu vou comprar passagens nacionais, qual cartão que eu vou usar aqui? O cartão que me mais pontua, né? Focar nesse impasse aqui para você entender. Se eu vou ganhar mais milhas, não pago spread, não pago IOF, tá? Focar assim para que você entenda bem aí, beleza? Uber, também eu posso ganhar dinheiro com Uber, né? Então, por exemplo, eu posso assinar o Uber Pass e ganhar uma quantidade de milhas pelo Uber Pass, ou somente alugar o Uber pelo aplicativo e gerar aqui. Então, por exemplo, eu posso gerar aqui, por exemplo, ganhar milhas, eu quero ganhar milhas, e em crédito com o Uber, R$ 50 que eu fizer de recarga, eu vou ganhar 100 milhas. Se eu fizer 80, eu ganho 160 milhas. Isso não sendo do clube. Se eu faço parte do clube, eu ganho mais, tá? Sempre você vai ver em roxo quem faz parte do clube que você paga lá a assinatura, independente se é 1.000, 2.000, 5.000, 10.000, 20.000. Você vai ver roxo. Então tá lá, assine clube, você vai ganhar tantas milhas, tá? Então aqui no roxo eu ganho mais milhas sendo do clube e aqui no laranjinha menos milhas não sendo do clube, tá? Assinando o Uber Pass 450 milhas, aqui quem viaja muito com Uber, né? E quem viaja esporadicamente aqui, tal. E eu posso também colocar um crédito até R$ 400. Então, por exemplo, posso informar que eu quero R$ 400 de crédito, vou ganhar 800 milhas. Tá? Então, eu posso decidir quantos eu quero recarregar e quantas milhas eu vou ganhar aqui. Tá? Então, aqui eu poderia colocar R$ 200 e vou ganhar, então, 400 milhas. Então, Uber também faz parte do jogo para ganhar milhas. Quem viaja de Uber acumula milhas se souber usar o Shopping 10 Miles. Tá ok? Maravilha. E no Shopping Smiles, o shopping em si 10 Miles, eu posso comprar produtos ganhando milhas no Shopping 10 Miles e posso também trocar as milhas. No Uber também eu posso fazer isso, trocar as milhas. Mas eu posso ganhar milhas, né? No caso aqui eu quero ganhar milhas comprando produto no Magazine Luiza, por exemplo. Esse relógio, por exemplo, é 1.299, eu ganharia 3.900 milhas, né? Tem mais o que aqui? Um exemplo, tá? Esse é secador de cabelo, é R$ 139, 420 milhas, tá? Um foninho de ouvido da AirPods da Apple, R$ 1.199. Eu ganharia 3.600 milhas, tá? Um notebook Dell Inspiron séries Core i7, 4.999, eu ganharia 14.997 milhas. Um exemplo, tá, pessoal? Isso aqui é um exemplo. Vamos o que mais aqui? Sai pra lá, jacaré. Sai pra lá, tubarão. Esse fone de ouvido caríssimo aqui, gamer, 1.099, ganharia 3.300 milhas. Sai para lá, jacaré. Esse Apple Watch, 2.899, ganharia 8.700 milhas. JBL, top aí, também ganharia 630 milhas. Google Assistente, que é a mesma que agora tá na moda falar, né? É, mana, liga a luz. Fulana, troca o som, né? É só isso que roda hoje, né? Então eu ganharia milhas comprando também. Jogo de cama Queen, né? A mulherada que sabe disso, que eu trabalhei com as banhas pernambucanas, eu sei, né? Jogo de cama Queen, Santista, sem fios, 100% algodão, Royal Plus, R$ 149, ó, 450 milhas. Bonito esse jogo aqui, viu? Muito bom. Fone de ouvido Bluetooth Samsung Galaxy Bud 2, top. 499, 1.500 milhas, tá? Então, assim, é uma das possibilidades que vocês têm para ganhar milhas comprando no shopping, tá? E no shopping não para nisso, não. Tem muito mais que isso, tá? Aqui no shopping eu posso buscar, por exemplo, por produto. Um iPhone, vamos lá. iPhone 13. Eu quero um iPhone 13 Pro Max, né? Vamos ver quanto que eu ganharia aqui, ô Dalton. Ó, vamos.
Um iPhone 11 ganharia 4 mil milhas. O iPhone 11, né? O iPhone 13, cadê Pro Max? Não tem? Acabou? Ai, ai. Tá sem estoque. Tá sem estoque. Venderam todos os iPhones. Cadê? iPhone 13 Pro Max. 9 mil. iPhone 13 Pro Max da Apple 256. 9.360, você ganharia 10 mil milhas, né? 9.360 milhas, né? Então, seria isso. Outras possibilidades de você juntar milhas, smiles, dentro desse pacote, tá? Bem, e o cartão, onde que entra nisso? Então, vamos entender assim, tá? Nós temos gente que compra à vista, no cartão de crédito, para 30 dias, e temos pessoas que vão parcelar 12 vezes sem juros. Esse exemplo aqui eu vou dar para vocês entenderem. Imagina você comprando esse iPhone, você achou, vamos lá, você pesquisou o iPhone, você viu na loja física, procurou na internet inteira e viu que na Smiles é o melhor preço. Um exemplo, tá? Você encontrou aqui o melhor preço na Smiles, 3.990. Para 30 dias ou 12 vezes sem juros, você escolhe. Vamos supor que você pagou à vista no cartão 30 dias. Então, daqui 30 dias vai vir essa fatura, 3.990. De cara, por ter comprado no shopping e pago no cartão de crédito para 30 dias, você vai ganhar 3.999 milhas. Só que você usou o seu cartão de crédito bam, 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 bam. Vamos supor que você usou o Pão de Açúcar. O Pão de Açúcar Platinum. Ou o Pão de Açúcar Gold. Ou Dux. Ou Latam, ou Azul, ou Diners, não me interessa. Você usou um cartão de crédito, o seu melhor, que pontua 1, 1,5, 2, 2,2, 2,5, 2,6, 3, 3,5, 4, 4,5, 5, 7. Não interessa. Interessa que você tem um cartão de crédito aí que você está usando que ganha pontos, tá? Então vamos lá. Você pegou, eu vou dar um exemplo do Latam, tá? Você pegou esse cartão, pagou aqui 3.999, vai ganhar 3.999 milhas por estar comprando esse iPhone, tá ok? Vai cair na Smiles essa quantidade de milhas. Só que quando você pagar a fatura do seu cartão de crédito, 3.999, vou jogar o dólar a 5, tá? Você vai ganhar mais 3.999, porque o Latam pontua 5. Então você pega 3.999, divide por 5, multiplica pela quantidade de pontos que o cartão te dá. Você ganhou 3.999. 3.999 mais 3.999, você ganhou 7.998 somente nessa compra. Beleza? Eu estou dando um exemplo. Que vai cair na Latam uma quantidade de milhas e vai cair uma quantidade de milhas no Smiles. Se você tem o cartão da Smiles e quer que as milhas venham para a Smiles, então você vai usar o cartão da Smiles, 4 pontos, se você tem o Infinity, e vai ganhar essa quantidade de milhas baseada na quantidade de pontos que tem o cartão. Se usou Pão de Açúcar vai cair os pontos que pagou o cartão a fatura no programa do Pão de Açúcar. E quando tiver uma promoção, você dobra os pontos do Pão de Açúcar jogando para outro programa. No caso, ah, eu gosto da Smiles. Taca para Smiles. Você escolhe uma promoção, espera o Itaú lançar uma promoção, ó, transfira os pontos do Pão de Açúcar para a Smiles e ganha o dobro de pontos. Vamos supor que você ganhou aí 4 mil pontos. Você dobra, vai para 8. 8 com mais 4 que você ganhou. Então você teria 4 com mais 4 e mais 4, você teria então 12 mil pontos. Tudo bem? Então, você entendendo assim, você vai avançando. Tá certo? Minha bateria está em um gominho. Se parar, você me avisa que eu busco lá outra. E a outra forma de você também ganhar milhas é o seguinte. Vamos supor que você pegou o cartão que você tem aí, qualquer um deles, e veio aqui na carteira digital. Vamos supor que você é um assinante do RecargaPay. Então eu posso cadastrar aqui no RecargaPay o cartão de crédito, tá?
e pagar e ganhar milhas usando o cartão de crédito nessa carteira digital. Então eu posso cadastrar o cartão de crédito aqui. Se eu assinar o RecargaPay, esse valor, né, vai ser R$ 1.500 por mês. E aí eu ganho milhas pagando boletos de água, luz, cartão de crédito de outros bancos e tal. Aqui também é uma forma de ganhar milhas. Também no PicPay, Mercado Pago, entre outros mais. E também posso ganhar milhas pagando boletos com o cartão de crédito do próprio banco. Por exemplo, no Santander, se você pagar boletos no Santander, você ganha metade dos pontos do seu cartão pagando boleto. Então, a nova que saiu agora, que logo logo eu trago para vocês novidade dela. Tem os bancos, como eu acabei de falar, o Santander, você pode pagar no próprio Santander os boletos e ganhar pontos, né? Todos têm alguma coisinha, né? Então, de graça ninguém faz nada. Então, por exemplo, RecargaPay vai te cobrar RecargaPay vai te cobrar R$ 19,90 por mês, né? No Santander é R$ 25 por boleto, até R$ 6.000. No Itaú não ganha pontos, no Bradesco não ganha pontos, no Banco Brasil ganha meio ponto. Então assim, tá? Cada um sabe onde vai pagar, beleza? Maravilha. Aí, o que acontece? Nós temos uma promoção hoje rodando que vai só até amanhã. Então, por exemplo, tá? Eu vou mostrar para vocês entenderem bem entendido e depois aquelas milhas baratas que eu falei para vocês. Deixa eu pegar aqui para que vocês entendam direitinho, tá? Então vamos lá. Tá tendo uma promoção do Santander Esfera para a Smiles. Você transfere os pontos do Esfera para o programa Smiles. Você vai lá, se cadastra, coloca seu CPF e clica em cadastrar. Cadastrou. Se você faz parte do clube, vai ganhar 80% de bônus. Não faz parte do clube, vai ganhar acho que 30% de bônus. Ok? Preste atenção agora. Agora que é a jogada mestre. Tá? Ó. Agora a jogada mestre. Pá! O amor está no ar. Até amanhã, você tem aí clientes do clube Esfera, 50%. Namorados, 50%. Não faz parte do clube? Namorados 30. O cupom é esse aqui, ó. Namorados 50, namorados 30. Ok? Ok, maravilha. O que que você vai fazer? Você vai comprar milhas do Esfera com 50%, se fizer parte do clube, que o que vale é isso. O interessante é se você fizer parte do clube, tá? 50%. Você vai vir aqui e comprar a quantidade de milhas que você quer. Até 300 mil milhas. Tá? No caso, vai depender de clientes aí, vai falar 200 mil. Para mim, apareceu 300 mil. Tá? E aí, você vai pagar com 50% de desconto. Então, mil milhas, ao invés de sair R$ 70, vai sair por 35. Isso, preste atenção. Você faz parte do Clube Esfera e você faz parte do Clube Smiles. Clube Smiles 80%, Clube Esfera 50% comprando milhas, tá? Então esses R$ 70 vai virar 35. E quando você transferir para Smiles, você vai ganhar 80%. Então vamos à continha mestre. Mil milhas custa 70. Na promoção, 35. Ok? 35. Então, se eu vou ganhar 80% transferindo para Smiles, 1.800. 80% de 1.800. Então, 1.800. Ok? Então, R$ 35 custa o milheiro Esfera. Por 1.800. Vai sair quanto, milheiro? R$ 19,40. R$ 19,40. Tá barato. Só que quanto custa a milha? 0,194. Ou seja, não chega nem a 2 centavos a milha nessa promoção.
Tá muito barato. Tá? Então, você acaba comprando essa quantidade de milhas baseado a essa promoção. Então, por exemplo, eu, Leandro, fui lá e taquei 100 mil milhas. 100 mil milhas, namorados 50, ganhei um desconto de 3.550, sobrou 3.550, você adiciona no carrinho e paga em 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Dependendo do cartão que você vai usar, mais milhas top no cartão de crédito. No caso aqui, se for Smiles, Smiles do Santander, se for o Limited, o Limited, se for American Express, American Express, se for o Mundo 123, o Mundo 123, Style, Door Free, Advantage, não sei qual é o cartão, Decolar, vai aparecer para você aqui. Tá certo? Então, essa promoção, você pagaria R$19,44 o milheiro. Tá barato. Tá barato, né? Agora, outra promoção. Outra promoção. Outra promoção. Que essa aqui é a jogada mestre. Essa daqui é o top. No aplicativo, eu acabei de entrar no aplicativo, eu ganhei 75% de desconto comprando milhas. Outros membros ganharam 80%. Ou seja, 30 mil milhas a 75% de desconto. Vamos lá na jogada mestre. Vamos lá. Se eu comprar essas milhas, quanto que custa a milha? R$ 70. R$ 70 vezes 75%, R$ 52,50. Menos 70, o milheiro custa R$ 17,50. Uma passagem com 6 mil milhas para o Rio de Janeiro, 17,50 vezes 6, R$ 105. Vamos dar uma olhadinha? Vamos lá. Vamos achar essa passagem para o Rio de Janeiro. Maravilha! Toque, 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 né? Vamos lá. São Paulo, Rio de Janeiro. 10 de agosto, 11 de agosto, 6 mil milhas. Olha que maravilha. Olha que maravilha. Gente, viu como que é legal comprar com milhas e pegar essas promoções para você não pagar mais caro voando com dinheiro? Então eu vou mostrar para vocês agora. Dia, ó, eu comprei por 17,50 milha, tá? 17,50 o milheiro. Então 17,50 vezes 6, tá? Vou pegar quarta-feira, dia 10 de agosto, para a gente ver quanto que eu vou pagar em dinheiro, se é mais caro que R$ 105. Tá bom? Vamos lá juntos então. Deixa eu abrir a telinha da Smiles e vamos navegar juntos aqui comprando milhas. Comprando, voando, na verdade, né? Voando. Voando com a Gol, né? 10 de agosto, né? Então vamos lá. São Paulo. São Paulo. Todos os aeroportos. Rão não. Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Todos também. Ok? 10 de agosto. 10 de agosto. E vou pôr dia 17. Só pra gente puxar a ida, né? Para a gente poder achar aqui. Quanto que seria? Vamos ver quanto que vai dar. Vamos puxar. De graça, gente. Tá muito barato. Tá? Tá muito barato. Então, essas dicas que eu tô dando para vocês é para vocês. Ô, o Brunão acabou de olhar lá agora. Tá, apareceu para ele também. Olha o de vocês aí. Olha o de vocês aí. Vamos lá, caiu, expirou. O meu expirou aqui, peraí que vai entrar de novo. Vamos lá, expirou a telinha. Vamos lá. O do Brunão ele mandou agora para mim que apareceu para ele também, ó. O Bruno mandou aqui agora, o Bruno César Reit, que o dele apareceu também, ó. Tá?
Então vocês viram aí, comprando milhas, saiu por R$19,44, comprando milhas por R$17,50, tá? Duas promoções boas aqui, tá? Travou? Deixa eu ver o que aconteceu aqui. Deu uma travadinha mesmo. Deu uma travadinha, deixa eu entrar pelo Google Chrome. Smiles. Vamos de novo. Vamos de novo, 10 de agosto. Vamos voar. Vamos de novo. Vamos aqui, deixa eu colocar a telinha e já mostro para vocês. É São Paulo. Tá ruim a internet a minha, tá lento aqui, viu? São Paulo, Rio de Janeiro, Rio de Janeiro. Gostou, Carlão? 10 de agosto. Vamos ver aqui. Junho, julho. Vamos pôr aqui com vocês verem comigo. Dia 10 de agosto. Só para ilustrar. Ok? São Paulo, Rio de Janeiro. Buscar. Vamos ver se vai puxar agora. Deixa eu pesquisar aqui e a gente já... Para não ter problema. A minha internet está muito ruim. Se vocês puderem puxar a de vocês aí e me falar, que a minha tá braba aqui. Que coisa horrível. Tá zicada a minha aqui hoje, hein? Que coisa ruim. Tá feia a coisa pra mim aqui, viu? Não tá indo nem a pau. Tá cadastrando, Carlão? Tá barato, né? Vamos de novo aqui, gente. São Paulo, Rio de Janeiro. 10 de agosto. Vamos ver se vai agora. Gente, presta atenção, hein? Vocês viram o que eu falei, né? Faço parte do Clube Esfera e faço parte do Clube Smiles, tá? Para ter essa casadinha, eu preciso ter a assinatura dos dois planos, tá? Ok? Vocês estão conseguindo puxar o de vocês aí? O meu não tá dando para puxar, não. Não sei o que tá dando aqui, essa zica aqui. Alguém conseguiu puxar aí da dia 10 de agosto a São Paulo e o meu não tá deixando puxar essa zica aqui, não sei por quê. Que coisa de doido. Deixa eu ver se vai agora. Que zica. Tá uma nhaca a minha internet aqui. Nossa, tá um horror. Tudo que eu faço aqui parece um pop-up, me bloqueia. Não deixa eu fazer nada. Vou te matar. São Paulo. Tá horrível. 420, Afonso? São Paulo. Queria mostrar para vocês. Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Todos os aeroportos. Deixa eu ver se ele puxa a data aqui. Essa zica aqui. Dia 10 de agosto. De 2022. E volta dia 11. Só vou fazer só para vocês verem. 11 de agosto de 2022. Só para vocês verem o preço, tá? Ok. Fechar. Buscar. Vamos ver se vai.
Vamos ver se vai buscar essa zica aqui. Vamos ver se está puxando. O Bruno mandou para mim, deixa eu ver. Não, Bruno, eu quero em dinheiro. Eu quero em dinheiro, meu amigo. Não em. Eu não quero em milhas, eu quero em dinheiro. O meu não tá puxando. Mas o menino respondeu aí, um colega nosso aí do canal respondeu que tá 400. Tá dando R$ 220, Leandrão. 220? Pronto. 220 é maior que 105. Tá bom? Então, só para que vocês saibam aí, o menino puxou aí o Sandro Mota. É, tá dando R$ 220 contra 105 que nós pagamos agora. Tá bom? Só para que vocês vejam a diferença. Comprar milhas sabendo comprar. Voar comprando milhas sabendo comprar. E usando estratégias para você ganhar ao invés de perder. Tá bom? É uma simulação que eu fiz simples aqui para vocês entenderem. Uma pena que essa zica minha não está abrindo aqui. Senão eu mostraria para vocês. Mas o Sandro mostrou. E tá legal aí. Show. Tchu, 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 tchu. Maravilha. Beleza? Então. Tudo bem? Entenderam aí a sacada? Então, comprar milhas, 17, 14, 15, voar, saber comprar passagem aérea mais barato usando milhas. Posso fazer isso para internacional, nacional. Hoje nós focamos Smiles. O Márcio Sobral falou que ele recebeu um voucher de 80%. Então, dele, vamos lá no calculadora do papai. Então, se custa R$ 70 o milheiro vezes 80%, ele ganhou R$ 56 de desconto, menos 70, saiu por R$ 14 o milheiro vezes 6, ele pagaria para Rio de Janeiro R$ 84. Olha que maravilha. Olha que bênção, né? Olha que coisa luxuosa. E isso, gente, eu estou falando para vocês sem considerar que eu vou pagar no cartão de crédito e ganhar uma milhinha a mais ainda, tá? Então aquela diferencinha que eu comprei, que eu paguei R$ 17,50, só para que você saiba, é menos, tá? Eu paguei R$ 17,50 nessa promoção aqui, ó, que eu vou mostrar para vocês. Vamos lá. Essa promoção aqui, ó, tá R$ 17,50, né? Ó, vamos lá. Vamos lá, Leandro. Ó. Essa promoção tá R$ 17,50, certo? Errado. Vamos lá calcular na calculadora do pai. 17,50 vezes 30 mil milhas, eu vou pagar R$ 525. R$ 525 eu vou pagar no cartão de crédito. Posso parcelar em 12 vezes, eu vou pagar à vista. Então, R$ 525 eu vou pagar à vista. Então, 525 dividido por 5 dá 105 vezes 4, que é meu cartão Smiles, mais 420. 420 milhas mais 30 mil milhas, eu vou ganhar 30.420 milhas. 30.420 milhas dividido por 525. Cadê? É 525 dividido por 30.425 milhas, é isso, né? Vai sair por 17,25 o milheiro. Entenderam? É mais barato ainda. E no caso do Márcio Sobral, 80%, se ele fizer essa jogadinha, vai sair por 13,5 a milha, né? 13,5. Muito barato, tá? Tá bom demais da conta. Tá bom? Então, sabendo fazer essa jogadinha, você leva mais vantagem ainda. Tá ok? Show? Como eu tô focando em Smiles, eu pago o cartão Smiles. Se eu fosse focar Latam, Latam, daí eu foco naquele que me dá mais retorno para mim, neste caso. Beleza? Show de bola. E aí, gente, os pontos vão cair na sua conta. Vai subir a live, tá? A live vai subir para vocês de novo, tá bom? A live vai subir para vocês aí. Tá, gente? Então, assim, ó. Eu comprei as milhas com Esfera. As milhas já caíram. Demorou 3 horas. As milhas já caíram. Vou mostrar para vocês aqui, ó. E ganhei um bônus das milhas. Então, vocês vão ver aqui, ó. As minhas milhas caíram, 118 mil milhas, e já caiu o bônus de 94.400 mil milhas, tá? Então, minhas milhas já caíram aqui, tá? Se eu descer um pouquinho mais aqui no mês de maio,
Vocês vão observar aqui, ó, que o meu cartão da Smiles caiu milhas, bônus por ser cliente Smiles, e mais bônus, e mais bônus, e mais bônus. E milhas qualificáveis também cai aqui, ó. Quase 1.000 milhas qualificáveis usando o cartão Infinity. Tá? Então, eu ganho milhas focando no cartão de crédito. E vocês estão vendo esse aqui, ó, hotel, diária de hotel, Smiles. Tá vendo aí embaixo? Diária de hotéis. Isso aqui é uma diária, duas diárias de hotel que eu peguei 5 estrelas. Com milhas da Smiles. Uma mega de uma promoção. Uma mega de uma promoção. Então, tudo isso que eu falei para vocês, se vocês fizerem direitinho, passo a passo, vocês vão ganhar tanto em dinheiro com milhas para poder vender, caso vocês queiram, ou voar, ou reservar hotel, veículo, aluguel, Uber, shopping. E para concluir para vocês, para concluir esse aulão de graça com milhas da Smiles, eu vou mostrar o que um colega nosso fez hoje e ele mandou para nós aqui e autorizou que eu mostrasse para vocês. Inclusive, foi ideia dele fazer isso. Ele falou, Leandro, mostra na live. Vou mostrar. O nome dele é o William Pontes. William Pontes mandou isso para mim. Leandro, gostaria de compartilhar com você a compra deste celular exclusivamente com pontos. Foram quase 2 anos juntando pontos e trocando por milhas nas promoções em dobro. O resultado é esse. Obrigado pelos ensinamentos. Como não viajo, a troca por produtos é mais vantajosa para mim. Ele trocou por esse celular aqui, ó, o Edge da Motorola, milhas que ele usou para poder ganhar esse celular de graça. Como ele fez a jogadinha de usar o cartão, juntar milhas e trocar em dobro, então ele juntou as milhas e comprou um celular 0 quilômetro. Porque o celular também é um carro. Porque o custo de um celular, dependendo quanto ele pagou, né? É um carro, meus amigos. Porque vai falar que um celular desse de 10 mil reais não custa um carrinho aí. Hã? Uma motinha, aquela CBzinha lá. Aquela, hã? Bi, bi, bi. Pois é. Então, é um carro na mão da gente. É um cérebro que, né? Então, gente, ó. Tem para todos os gostos. Viajar, vender milhas, comprar produtos, comprar celular, fazer o que você quiser. Tudo isso suculé. Gostaram? Curtiram? Então, é assim que a gente vai avançar. Beleza? Aí, quando eu lançar meu curso de milhas, aí eu quero ver vocês comprar mesmo para aprender 100%. Porque todos os fariseus estão vendendo. Só o Leandro Vieira está levando, ó, chupando o dedo, né? O que eu ganho com isso? Nada. Então, a hora que eu lançar um cursinho, né? Faça-me o favor de comprar também meu curso de milhas, né? Se vocês gostaram, então, né, João Maria? Me ajuda aí, picareta. Podem, economiza? Pode. Ela está perguntando assim, a economiza que eu gosto, se pode vender milhas bônus e vende no mesmo dia. Milhas bônus podem ser vendidas no mesmo dia? Sim. As companhias que compram, geralmente as mais bambambam, Hot Milhas, Yellow Milhas, Max Milhas, eles, aí cada um tem um programa. Quando eu vendi a primeira vez, que eu fiz para testar o canal, expliquei o motivo para vocês que eu vendi. Eu não vendo milhas, tá? Mas eu expliquei para vocês, foi nesse motivo. Hot Milhas você compra por um... Por exemplo, tá? Eu vou dar um exemplo para vocês aqui agora. Rapidinho, tá? Só para que vocês vejam aqui comigo, ao vivo, tá? Vamos supor que eu paguei 0,19 na milha. Vamos vender essas milhas agora para Hot Milhas, tá? Vou entrar aqui na Hot Milhas ao vivo com vocês. Vou fazer uma simulação para vocês verem aqui agora. Eu ganhei quantas mil milhas? Vou chutar aqui 200 mil milhas, tá? Só para ilustrar, ok? Só para ilustrar. Vou colocar aqui Smiles. Vou colocar 200 mil milhas. Hoje tá beleza. Tá? 200 mil milhas. Vai. Só para que vocês vejam como que funciona a cotação. Mas eu vou deixar para vocês verem aqui agora. Ó. Tá vendo aí? Ó? Coloquei Smiles 200 mil milhas. E vou cotar agora. Tá?
Vou cotar agora, vai cair aqui no meu e-mail, já vou mostrar para vocês o valor. Pronto, já chegou. Vou mostrar para vocês. E aulão top hoje, hein? Esse aulão tá uma beleza, hein? Ó. Eu não paguei 100 mil milhas, eu não paguei R$ 3.500. Eu não ganhei quase 200 mil milhas. Então, olha aí, ó. 200 mil milhas, se eu fosse vender para 60 dias, eu pegaria R$ 4.100. Se eu fosse vender para 45 dias, R$ 3.800. Se eu fosse vender para 30 dias, R$ 3.440. Se eu fosse vender para um dia, R$ 2.780. Então, se eu quero ganhar dinheiro, é aqui, ó. De novo, eu não estou orientando vocês venderem milhas, porque eu não vendo. É só para vocês saberem o poder na mão de vocês de milhas, tá? Então, 200 mil milhas para 60 dias, eu ganharia dinheiro ao invés de perder, né? Então, quanto que sai aqui nesse caso, né? Aí você faz a continha. Você pega lá e calcula, né? 4.100 dividido por 200 mil milhas, tá dando 0,02. Ou seja, se você ganhou as milhas trabalhando direitinho, aqui você faz dinheiro. De novo, eu não estou orientando vender milhas. Estou mostrando o poder delas para vocês. Eu prefiro viajar e comprar produtos, hotéis, se precisar alugar o carro também, com milhas. Tá bom? E aí fica à disposição de vocês para vocês saberem quanto que daria aí para vocês em dinheiro vendendo milhas. Tá bom? Maravilha? No quadro você pergunta, eu respondo. Que aulão top, hein? Ó, que coisa boa, hein? Maravilha, 4.100 daria. Tá bom? Tá legal. Tá bom? Show. Vamos lá. Renan Aurino, Leandrão, boa noite. Tudo bem, meu amigo? Obrigado pelos ensinamentos. Valeu, Renan. Obrigado, irmão. Tamo juntos, viu? Cláudio Lopes, Leandrão, São Paulo quer Ducks. Já cobrei hoje, eu apertei lá, viu? Eu falei para o São Paulo, falei para a Bahia e falei para o Rio de Janeiro, tá? Luan Queiroz, Leandrão, boa noite. Ensina como transferir os pontos para o do Pão de Açúcar, Tudo Azul, por favor. Não sei como fazer. Como eu estou atrasado aqui agora o horário, o Luan, amanhã eu pego o print e trago aqui na live de amanhã e mostro como que vocês fazem. Bem assim, é simples, tá? Bem tranquilo. Mas amanhã a gente faz isso, porque eu estou atrasado, já é 9 horas e 4, tá? Heitor Luiz. Bem-vindo, Leandrão. Sou Black Car, valeu. Mas ó, só para adiantar para você, tá? Só para adiantar. Você vai na página da Italcard, do seu aplicativo que você tem do Pão de Açúcar, cadastrou o cartão, lá na opção de bônus, transferência. Você vai ver lá cartões, programa de fidelidade. Então vai lá no site, tem lá pontos, programa de fidelidade. Transferência, Latam, Smiles e Azul. E aí você escolhe qual que você quer. Azul leva vantagem, que é um por um, tá? Se for o Platinum, Azul é R$ 1, um ponto. Se for Latam e Smile, 0,88. Se for o Gold, 1 ponto para Azul e 0,70 para Latam e Smiles. Ok? Marcos Ferreira, Leandrão, boa noite. Flávio da Porto Mato Seixas conseguiu R$ 700 de limite. Daí, 13 meses depois, o Infinity, R$ 280 mil. E o Black com 50 mil, consórcio seguro de carro. Top, hein? Parabéns. Juliardson Garcia, iniciante. Valeu, parceiro. Sandro Mota, Leandrão. Só para novas contas, quem é Van Gogh vira Select também ganha esse benefício? Cara, você é Van Gogh, virou Select, é nova conta. Porque muda a agência, muda tudo. Não tá escrito isso. O upgrade se daria certo. Mas eu entendo assim, que você é Van Gogh. Virou Select, é nova conta, né? Porque vai virar uma nova agência, tudo novo. Acredito que sim, tá? Mas podemos confirmar amanhã para garantir, mas pela tática, sim. Olha, eu sou Van Gogh, virei Select, é conta nova, né? Virei Select, sou novo cliente, sou Select. Eu era Van Gogh é uma coisa, Select é outra coisa, tá? Acredito que sim.
William Pontes, Leandrão, boa noite. Depois de quase 2 anos, consegui comprar um celular novo apenas com milhas. Obrigado pelos ensinamentos. E mostrei você aqui, né? Obrigado, viu, William? Valeu mesmo, irmão. Marcos Mateus, lê. Ontem vi que pela terceira vez o Inter cancelou meu ON. Sempre tenho que ligar para retornar. Vale a pena manter esse estresse no ON? Entendi. Cara, eu era ON. Eles me colocaram, eu fiz o upgrade pelo ON, mas sem investimento, me deram o ON. Me tiraram do ON. Cara, não vi mudança nenhuma, Marcão, sendo o ON. Nenhum, nenhum, nenhum. A única coisa que eu tinha no ON diferente era o e-mail do assessor para poder falar com ele caso eu queira. Só isso que eu tinha. Eu deixei embora, tiraram eu do ON, não dei bola para isso. Eu sou black e não dei atenção para o ON. Tá? Heloísa Helena, boa noite. Lê, o que fazer com o azul? Fiz o upgrade para o Platinum e atingi todos os meses o valor acima de 4 mil e eles não isentam anuidade no mais de deram 50% de bônus em nada. Heloísa, abre uma reclamação, não tem nenhum problema fazer isso, tá? Vai lá no consumidor.gov, relata isso daí, que pega lá na página da Itaú Card, tem lá, se gastos 2 mil a 3.999,99, 50%. 4 mil ou mais, 100%. Pega o link, printa a página e anexa ao consumidor.gov. Pega a sua fatura que você paga acima de 4 e printa e anexa. Dá um prazo para eles de 48 horas. Vai resolver que é uma beleza. Se eles vier com gló, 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 Banco Central em cima deles. Mas eu duvido que o Itaú não resolva isso daí fácil, fácil, pelo consumidor.gov. Beleza? Pode ir que vai dar certo. Clóvis Juliano Júnior, o atendimento Select está um lixo. Agora pegando tudo que é tipo de cliente para segmento, tem tudo para se tornar o Bradesco. O Santander, ele caiu muito, né? E o presidente do Santander quer fazer isso mesmo. É fazer o cliente entrar para o segmento, pagar tarifas ou levar investimentos e usar e trazer lucro para eles, né? Mas o Santander está virando realmente um. A gente fala que é o Bradescão, disfarçado de cinza, né? Thiago Lira, Leandrão Renda, 33 mil Select. Atendente falou que não era possível o Limited. Três atendentes falou que a política é 40 mil. Isso. Como mudou hoje, os atendentes não tinham recebido nem o gerente. Só para você ter ideia, essa matéria que eu recebi hoje do gerente foi por volta das 4h30 da tarde. Ou seja, só às 4h30 da tarde que o gerente havia recebido a política. E no site do Santander já está desde ontem. Então era questão de você pegar o site do banco que já está alterado. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Vamos entrar juntos aqui na página. Lá na página do banco já está alterado. Aí é questão de pegar a página e mostrar mandar o atendente entrar junto com você na página. Santander, o Limited. Você vai entrar aqui na página, ó, Santander, o Limited. Eu coloquei no Google, Santander, o Limited. Aí ele aparece lá até 3 pontos, esfera 2,6, nacional, tal. 20 mil de gastos, tá ok? E a renda, a anuidade e a renda aqui, ó. Ó, cliente private do Santander ou, ó, olha bem. Foi aqui que eu falei para vocês ontem que dá dupla entendimento. Ó, clientes private, ó. Clientes private ou renda a partir de 30 mil reais. O que que significa isso aqui? Que o cliente Van Gogh, o cliente varejo e o cliente select pode ter o cartão Limited a partir de agora. Isso dá a entender, ó. Ou cliente private ou 30 mil de renda para ter o cartão. Van Gogh, Select ou Varejo. Tá? Só mostrar isso para eles. Beleza? Orlando Esteves. Boa noite, Leandrão e amigos do canal. Ô, Orlando, seja bem-vindo de volta, viu? Obrigado, meu irmão. Tamo juntos aí. Firmes e fortes, tá? Mas amanhã acho que vai estar tudo normal lá pro Santander, tá? Que isso aconteceu foi muito rápido.
Sebastião Ferreira Lima, Leandrão, qual é a novidade do Ducks que você tinha para contar para a gente? Eu falei lá, eu pressionei os gerentes aí para dar uma, fazer uma abertura, porque tá muito pressão pra, somente para Bahia, flexibilizou, São Paulo, Rio de Janeiro, Mato Grosso, Goiás, congelado, né? Ah, tem que ter 1 milhão, não sei o quê, blá blá blá. Falei, a política é a mesma. É 15 mil de renda, 50 de limite. Tem isso? Não tem que ficar pedindo investimento, produtos. Não. Abriu a conta, tem a renda, tem o limite no cartão, vamos liberar o Dux. Flexibilizar igual está flexibilizando na Bahia. Né? Por que que, ah, inaugurou, quer ganhar mercado? Ok. Só que os clientes que estão aqui em São Paulo, Rio de Janeiro e tal, tal, também estão usando a conta e não tem o Dux. Aí o cara vai abrir a conta e pega o Dux. Então, eu apertei eles nesse sentido e eles concordaram comigo. Tá? Disseram que vão flexibilizar agora. Já vimos algumas mexidas hoje aí no canal. Tá? Maravilha. Beleza? Gente, top. Beleza pura? 21 horas e 12 minutos. Obrigado pelo carinho, pela força. Espero que vocês tenham gostado da live aí, curtido. A live vai demorar um pouquinho para subir, mas já já sobe de novo. Tá bom? Fiquem todos com Deus e amanhã estamos juntos, firmes e fortes. Fui!